junto e mixado. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs. Opa, salve, salve, boa noite pessoal do Junto e Mixado. Pra quem não me conhece, eu sou o DJ Gimmits. Estou transmitindo aqui direto do bairro São Salvador, região noroeste de BH, para todo o Brasil e mundo aí através do site juntoemixado.com.br. Obrigado aí a todos, valeu Sorriso, mandou bem demais aí, valeu Clever DJ. Muito bom também o set de funk, né, electro e algumas vertentes aí. Ao DJ Smart e também ao estreante de hoje aí, o DJ Adriano Barrotti. Muito obrigado a todos pela presença. Não vou mandar abraço pra todo mundo agora, porque a ideia é ir pra música, né? Porque tá todo mundo aqui a fim de curtir um som bacana. Bom, vamos de música, voltamos daqui a pouco. Lembrando aí que temos nossos vídeos gravados aí no YouTube, a nossa página no Twitter e nossa página também no Facebook. Vai lá, curte lá, manda sua opinião, porque pra gente é muito importante, beleza? Tá todo mundo me ouvindo aí tranquilo? Beleza, né? Então vamos de som, voltamos daqui a pouco pra bater aquele papo. E depois de mim vem o Brown aí, direto de São Paulo. Beleza? Valeu, pessoal! E mixado. Just doesn't amaze me. 56
take the stage to astound and amaze. Push PAs, big sound, kind of an ace. So junto e mixado. So no gun exhibited, dumb and limited flow. Come and visit the show after the set. You'd be hard pressed to catch a lack of respect. Cause it's an old fact that the cat is a vet. We work hard to get an international rep. I kill any facility with skill and agility. Ooh. It'll be little Italy, 2 minutes of the Philippines. Like a Philistine got dropped by a slingshot. A giant crowd's knocked out by my hip hop. A mild man when I'm leaving the room. It's like Superman, but move the costume. Changing in the boom. When I stop and bring it back, then I wait a little for the track, and I keep my rhythm intact and exact. Let my words slap when I'm on attack with the boom boom back, but then I can make it slow and let go, flow. You understand? It's all about diversity, so come and roll in Andy Cooper University. Spring a bowl, apply all of my credentials, make me qualified to teach. If y'all would take your seats, I could begin. They'll plug that mic, plug in, and then you're gonna learn. Tonight you're gonna learn. Mixado.
Junto e Mixado. Junto e mixado. Junto e mixado.
situation. I can't explain. When it comes to bass, I'll take the blame. Mixado.
junto e mixado. E mixado. Junto e mixado. Hit me.
É isso aí, muito obrigado pessoal do Junto Mixado por estar acompanhando este meu set aí até agora, já virando aí meia-noite e 6 minutos do dia 3 do 4 de 2013. Este é o Junto Mixado, transmitido pelo juntomixado.com.br. Obrigado pela presença aí do Clever DJ, do meu amigo DJ Smart, do projeto We Groove. Obrigado aí pela presença. Valeu aí também o DJ Vini Trix, o DJ Sorriso. Obrigado, Sorriso, pelo apoio. Valeu aí também Thiago, o Rodrigo BH, aí a família toda da Space Number One. Muito obrigado pela presença também. Valeu também ao meu amigo DJ Benego, da E Groove. Valeu também Marcelo, obrigado aí pelo apoio. Ao Vitor, ao Ômega também, quem tá aqui. A Ione, obrigado Ione. Valeu Pedro, meu amigo aí DJ Brown de São Paulo, daqui a pouco vai estar aí com vocês. Valeu também Coveiro, meu amigo Mofio, tem um nome aqui diferente. E meu amigo, minha amiga Sussu da Space Number One. E os três parceiros aí que estão verdinhos. É muito fácil editar o nome, basta clicar aí no primeiro nome da lista e editar, dá ok, que a gente manda aquele salve, aquele abraço, beleza? Bom, gostaria de mandar um abraço também pra Fátia aí do nosso projeto, que tá curtindo aí através do celular o nosso programa, beleza? E muito obrigado, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí dessa linha que eu fiz aí, puxando bastante pra linha instrumental algumas músicas. Peguei algumas coisas do rap ali da década de 80 e 90 e mesclei até mesmo com o tecno industrial e o electro, né? Que o pessoal também gosta de chamar. E, enfim, o Junto Mixado é isso. União de vertentes musicais, de culturas, e levando até você um pouquinho de diferenciação musical, coisa que muitas vezes a gente não ouve nas mídias aí, né? Mas já que o chat tá cheio de gente, é sinal que tá dando certo e a gente fica muito agradecido por isso, ok? Valeu mesmo, fico por aqui, meu tempo já venceu. Com vocês agora, DJ Brown, direto de São Paulo. Valeu, Brown, manda ver. Obrigado, pessoal. Até segunda-feira que vem. Junto e mixado. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs.